E aí, pessoal? E aí, pessoal? Estamos a... Beleza, gente? Amanhã, estrada novamente, novos lugares, novas paisagens aí pra vocês. Tchau, um abraço a vocês. Tchau. Se vocês olhassem lá pra dentro, a manga rosa, de cachos e cachos.
Vamos ver se eu consigo puxar. Enquanto o bug enche a barriguinha. Peraí. Olha. Dá uma olhada. Essas mangas rosas, tudo madurinha. Aqui é a capelinha. E aqui é as nossas mangas.